Cristo veio ao mundo para buscar e salvar o que se havia perdido. Cristo veio ao mundo para buscar e salvar a mim e a você. Cristo veio ao mundo para salvar os pecadores. Mas devemos lembrar sempre que mesmo Jesus nos amando, mesmo tendo morrido pelos nossos pecados, Jesus não vai salvar pessoa alguma, nem pela força e nem pela violência. Certa vez o Senhor Jesus Cristo disse: muitos são chamados, poucos escolhidos. O Senhor Jesus Cristo diz: eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entrarei, terei comunhão com ele e ele comigo. Jesus somente irá perdoar e salvar aquele que crer no seu nome, que reconhecer e se arrepender dos seus pecados e assumir um compromisso público com ele, recebendo-o, aceitando-o como único e suficiente Salvador e Senhor. Jesus veio para buscar e salvar a mim e a você, mas ele não vai salvar pessoa alguma, nem pela força e nem pela violência. A Bíblia também nos ensina que se não nos envergonharmos do nome do Senhor, se o recebermos diante da nossa geração, ele também não se envergonhará de nós e nos receberá na eternidade diante do Pai que está no céu. Porém, se não aceitarmos ao Senhor Jesus diante dessa geração, se nos envergonharmos do seu nome, ele também não nos aceitará na eternidade, se envergonhará de nós diante do Pai que está no céu. Por isso, não endureça o seu coração. Ouça o Senhor Jesus chamando. Nesse exato momento ele diz: eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entrarei. Abra o seu coração para que Jesus possa entrar e fazer morada. Aceite a Jesus agora mesmo. Reconheça e se arrependa dos seus pecados. Volte correndo para Deus. Confia nele e você será salvo, porque Jesus, somente Jesus, é a salvação de Deus ao nosso alcance.